namorar comigo? Sim. Hoje vai ser o dia que eu vou pedir a Ultra TV Uma em namoro. Exatamente. Quer namorar comigo? Desculpa, pessoal. Estou ensaiando. Quer namorar comigo? Ensaiando para quando a Ultra TV Uma chegar, eu falar com ela. Mas claro, gente, isso daqui é para ser um momento inesquecível. Por isso que eu estou aqui com uma pizza. Aí você deve estar se perguntando, mas por que uma pizza? Porque basicamente a Ultra TV Uma nunca comeu pizza. E aí eu peguei essa pizza gigante pra gente comer juntinhos aqui, entendeu? E aí eu vou pedir ela em namoro. Quer namorar comigo? É desse jeito assim, entendeu? De uma forma inesquecível. Claro, vou falar umas coisas belas e tudo mais. Aliás, cadê ela? Ela tá um pouquinho... Oi! Ultra... A gente vai comer. Tudo bem? A gente vai comer essa daí que você tá em cima aí. Eita! Opa, Ultra TV Uma! Deixa eu ficar do seu tamanho aqui. Tudo bem? Ai, meu Deus do céu! Como é que você tá? Você tá bem? Eu tô bem. Hoje você falou que você ia deixar eu comer pizza? É pizza, Ultra TV Uma, é pizza! Ah, é pizza! Cê... Tá, então vamos comer a pizza. Não, mas é sério que você nunca comeu pizza na vida? Não. Ai. Isso daqui que é uma pizza? É, essa daí mesmo, aqui, ó. Aliás... Legal! Ela parece ser muito boa. Eu posso te falar só umas coisas aqui antes aqui de a gente comer pizza? Ah, não! Vamos comer primeiro, depois você fala. Eu tô curiosa pra saber como é que é esse tal de pizza. Pode ser, então. Bem, tá legal. Vamos comer um pedaço de pizza aqui, aí eu falo com você. Vai, vem cá. Vem desse lado aqui, ó. É que aí tem a caixa, né? Você não vai se comer por aí. Vem cá aqui, ó. Sim. Pega um pedacinho da pizza, que com certeza você vai gostar. É de pepperoni aqui. É uma delícia. Pepperoni? O que é pepperoni? É tipo uma calabresa. É gostoso. Pode comer. Entendi. Você com certeza vai gostar. Tá bom. Come aí, que você vai gostar. É sobre o que você queria falar comigo? Então, vamos comendo aqui já? É que eu tô meio tenso, na verdade, de falar sobre isso, mas... Olha, nossa, eu queria falar... Nossa, é algo tão importante. É algo meio importante. Eu queria falar que assim, né... Olha, a gente já se conhece já faz um tempo já. A gente, sim, é os mais poderosos da região, né? Você sabe disso, né? Peraí. O que foi? Ai, meu Deus. Que foi? Ai. Eita, você caiu, o que aconteceu? Você comeu pera, pedaço... Pera, eu acho que eu sou alérgica a esse tal de pizza. Não, é impossível, pera, você é alérgica a queijo, é isso? Não. Ué, como que assim? O que mais que tinha nessa pizza aí? Pepperoni, pimenta do reino, sei lá, orégano, alguma coisa desse tipo, farinha. Acho que não. Sei lá, sal. Tinha mais o quê? Sal. Isso daí mesmo. Eu tenho alergia a sal. Você colocou sal? Não, peraí, como assim? Você tem alergia a sal? Mas peraí, toda pizza tem sal. Eu tenho alergia a sal. Quer dizer, tudo tem sal, tudo que é salgado tem sal, por isso que é sal, né? Salgado. Não. O Nitro, eu tô muito mal, acho que a gente tem que ir pro hospital, leva pro hospital agora. Calma, outro TV, uma calma aí. Eu não sabia que você é alérgica a sal, calma, eu vou levar, gente. Meu Deus do céu, não deu certo. Gente, o meu pedido de namoro não deu certo. Eu vou ter que ir lá, eu vou chamar a ambulância, calma aí. Quer namorar comigo? É isso que eu vou falar pra ela. Quando eu trouxer ela aqui no prédio mais alto da cidade. Exatamente. E é um prédio bem bonito. Dá pra você ver aqui, ó, que ele é gigante demais. A vista é bonita. E por isso que eu vou trazer ela aqui. Só que não vai ser um pedido de namoro comum, não. Não vou chegar assim, ajoelhar e falar que quer namorar comigo. Eu tive uma ideia ainda melhor. É o seguinte, todo mundo sabe que os Ultra TV Mans odeiam skibbles, correto? Eu até fiquei na minha forma pequena aqui pra mostrar pra vocês. Por isso que eu trouxe aqui um skibbery de namoro. O que que é um skibbery de namoro? Basicamente, é um skibbery falso. Ele não é de verdade, claro, senão ele já tentaria me atacar aqui agora. E quando você aperta nele, meio que ele vai assustar você, né, aqui, mas se você aperta nele, olha o que ele faz. Quer namora comigo, olha só. E aí ele se revela ser um skibbery falso, sacou? Aí eu vou colocar no chão, pera aí, deixa eu colocar aqui, ó. Colocar no chão e aí eu vou apertar na hora que ela se assustar com esse skibbery. Essa que é a minha ideia. Eu espero que dê certo, né? Eu acho que vai dar sim. Aliás, eu ouvi falar que ela ia passar por essa rua daqui a pouco. Eu perguntei, ela tá ali. Pera aí, será que é ela mesmo? Eu nem cheguei a ver ela, na verdade, depois que ela se machucou lá com a... Depois que ela ficou alérgica. Ultra TV Uma! Ô,
Oi. Com a cabeça dela. Oi, tudo bem? Oi, o Trusty Vilma. O médico me deu alta agora, só que eu tô ainda com as sequelas da alergia. Do sal que você trouxe. Você colocou sal na pizza de propósito, né? Eu nem sabia que você era alérgica a sal. Eu não gostei disso, não. Desculpa, Trusty Vilma. Olha só, eu não sabia de verdade aqui. Eu não quis te machucar. Eu não sabia que ia acontecer isso com você, entendeu? Mas olha, vai durar o quê? Isso é uma semana, no máximo? O quê? Cinco dias? Dura uns 3 anos, né? O quê? A sequela nas TVs são maior, né? Você precisa ficar... Tem muita coisa. Tá legal, já te viu, mano. Olha, bem, já que você vai demorar 3 anos pra se recuperar, pra mim não tem problema. Pra mim está mais bonita ainda, na verdade. Você acredita? Tá bonitinha. Mentiroso, obrigada. Você tá bonitinha. Quer saber de uma coisa? Você tá conseguindo voar, por acaso? Então, eu tô com problema no sistema de voo também, você acredita? O sal afetou até o sistema de voo. Mas você consegue voar um pouquinho, pelo menos? Ah, um pouquinho dá, né? Então vem comigo, então, olha só. Voa comigo. Tá. Vem comigo, Tati Vilma. Eu vou te levar pra um lugar aqui, ó. Com certeza você vai gostar. Vem cá. Você consegue, Tati Vilma? Ai, meu Deus do céu, olha. Deixa eu grudar aqui que é melhor. Boa, tá legal. Vou ajudar você aqui, ó. Vem cá. Cuidado que aqui a gente vai pro prédio mais alto de todos aqui, qual tá bom? O quê? É acima desse prédio aqui, ó. Vem cá comigo. Aqui, ó. Tá. É nesse prédio azul aqui, o Tati Vilma. Nossa, entendi. Vem cá, você consegue. Vem, Tati Vilma. Tá legal, gente. Olha só, eu não vou colocar aqui agora, senão ela pode acabar caindo aqui, né? Eu tinha uma ideia. Consegui. Beleza, Tati Vilma, beleza. Olha só. É aqui? É, e eu tenho uma surpresinha pra você, você acredita? Que legal! E dessa vez eu garanto pra você que a surpresinha não vai fazer você ficar alérgica. Ah, por favor, né? Porque eu não quero mais ficar desse jeito, não. Tá, já sei. Primeiro vou falar com... Ô, Tati Vilma, primeiro eu queria falar umas palavrinhas pra você. Eu gostaria de falar que você é a televisão mais bonita e mais smart TV que eu conheço no universo. E olha que eu conheço bastante televisões, eu sou um Tati TV. Ai, meu Deus, você é muito fofo. E o seu sistema de áudio é o melhor de todos também. Maravilhoso, agrada meus ouvidos. Exatamente. Ai, meu Deus do céu. E eu tenho uma surpresinha pra você antes de finalizar isso daqui. Eu queria. Primeiro, vem pra cá, aqui, ó. Fica aqui, ó. Fica nesse lugar onde eu tô. Tá, e fica de costas, por favor, pra mim. Fica de costas. Eu tenho uma surpresa pra você, hein? Não vai virar, hein? Ó, eu tô de olho em você, hein? Aqui eu vou colocar ele, beleza. Tá legal? E aí, pode virar! Ai, que é isso? Meu Deus, Tati Vilma! É bonito mesmo, ai, que lugar legal. Você pisou no cacto! Tati Vilma, eu peço desculpa por você estar assim, tá? É por causa de mim que você caiu daquele prédio, né não? Ai, meu Deus do céu, perdão aqui. Caraca, sua perna aqui tá toda quebrada também. Deixa eu ver sua perna. Tá toda quebrada. Seu braço tá quebrado. Eu só consigo andar pulando, ó. Ai, meu Deus, você virou tipo Saci Pererê agora, né? Tadinha, meu Deus do céu. Bem, olha só, vamos aproveitar o passeio aqui no deserto? Vamos. Vai só um pouquinho pra frente, é rapidinho. Gente, é o seguinte. Tá bom. É hoje, eu tenho que conseguir pedir a namoro. Quer namorar comigo? Vou falar assim pra... O que você falou? Falei que tem um cacto aqui. Ai, pisei no cacto também. Só isso. Ah, você também. Só aí, complicado demais. E aí, é isso que eu vou fazer, pessoal. Eu vou conseguir, é hoje. E eu trouxe ela nesse deserto aqui, porque é um lugar que nada pode acontecer, né? Pelo amor de Deus. Tá, ó, o Tati Vilma. Olha, vamos dar uma andada por aqui, ó. Nossa, o lugar aqui é bonito, você não acha? Nossa, aqui é bonito mesmo. Fora esses cactos, né? Os cactos é meio complicado, mas é só você não pisar. Cuidado! Ai, quase! Você quase tropeçou em um deles aqui, o Tati Vilma. É que a gente é grande aqui, não dá pra andar um do lado do outro de mão dada. É verdade. Vamos em um lugar... Mão dada? Você quer andar de mão dada comigo?
nada, não, nada não, Vem, olha só, vem comigo aqui, onde eu te vi uma, pera um segundo, agora que eu percebi, você é gigante, fica maior que eu ainda? Ah, é porque a cabeça dela tá bem inchada, né? Vem, olha só, vem comigo aqui, ó, vem comigo, tem espaço aberto ali, perfeito. Tá legal, vamos andar aqui, ó, nesse lugar, nossa. Ah, aqui é bom, aqui não tem cacto, olha, muito bom. Sabia que aqui antigamente era um lago? Olha só, dá pra ver aqui, ó. Ah, aqui era um... dá pra ver que era um laguinho aqui nesse lugar. Tinha um riozinho ali, ó. Certeza, só que agora é um deserto agora, no caso, né? Vem cá aqui, ó, vem perto de mim aqui. Tá. Eu tava... Ai, deixa eu... Opa, caí no chão. Eu tava pensando aqui comigo, Tutivilma, você é uma pessoa que eu gosto bastante... Que isso? Que isso? Que é isso, meu Deus do céu? Ai! O que foi? Ai! Apareceu um esquibe! Meu Deus do céu! Não. Cuidado, sai de perto, Tutivilma! Meu Deus! Eu só consigo pular! Sai fora! Meu Deus do céu! Tá cheio de esquibes aqui! Jesus, eu não vou conseguir derrotar ele! Calma, Tutivilma! Eu tô aqui por você, tá legal? Raios! Toma! Toma! Errei tudo. Ô, beleza. Tá legal? Ai, vai, cá! Vem cá! Raios! Toma! Meu Deus, você tá de brincadeira, o universo não tá deixando nada aqui hoje. Tá legal? Toma! Toma aqui! Raio! Energia infinita! Toma! Pronto. Vai, o Tutivilma, você consegue. Acabei com todos eles, o Tutivilma. Meu Deus do céu. Tá, quer saber? Eu não sei. Eu tentei fazer algo especial, mas eu acho que tá complicada a situação. Por isso, Tutivilma, eu só queria falar uma coisa algo pra você. Algo especial? É, ó, não se assusta. Eu vou colocar uma coisa no chão, só que eu quero que você não se assuste, tá bom? É o esquibre. Tá bom. É o esquibre de mentira aqui, ó. Eu vou colocar aí no chão. Calma aí. Fica de olho, aqui, ó. Calma. Não ataca ele. Calma aí. Olha só. Desculpa, eu extinto. Vem cá, eu sei. Imagina. Eu também fico pensando a mesma coisa. Tutivilma, eu queria só que você me respondesse se você quer namorar comigo! Ai, meu Deus! Que legal! E aí? Quero! Era um esquibre de mentira, é um esquibre mensageiro só! Foi feito pelos Tutivilmans! Não foi uma das melhores. Dos melhores pedidos, né? Mas eu aceito sim, eu gostei muito, na verdade. Na verdade foi legal sim. Aceita! Essa parte aqui que. Aceita. Calma aí, então. Se você não gostou dessa parte aqui, só eu vou. Pronto! Isso. Perfeito. Ai, certo! Eu amei o Tutivilma, claro que eu aceito! É mesmo? Então tá bom. Agora aqui, ó, somos oficialmente. Namorados aqui, ó. Toma aqui, pode pegar aqui, ó. Aliança.